Dicas do Theo em Escolha o refrigerador perfeito. Você sabia que o número de pessoas em casa pode influenciar no tamanho ideal da geladeira? Então vamos ver os tamanhos indicados para cada família. Refrigerador de baixa capacidade, até 300 litros. Esse modelo é ótimo para famílias de 2 pessoas ou até mesmo para quem mora sozinho. Refrigerador de média capacidade. São as geladeiras de 300 a 400 litros. Modelo perfeito para casas com até 4 pessoas. Refrigerador de alta capacidade, mais de 400 litros. Ideal para grandes famílias. Agora você pode escolher sem medo de errar o seu novo refrigerador.